Dentre os mais belos seres que desejamos enaltecer, jamais venha a rosa da beleza a fenecer. Porém, mais madura com o tempo desfaleça, seu suave herdeiro ostentará a sua lembrança. Mas tu, contrito aos teus olhos claros, alimenta a chama de tua luz com teu próprio alento, atraindo a fome, onde graça a abundância. Tu, teu próprio inimigo, és cruel demais para contigo. Tu, que hoje és o esplendor do mundo, que em galhardia anuncia a primavera, em teu botão, enterraste a tua alegria, e, caro bugre, assim te desperdiças rindo. Tem dó do mundo, ou se seu glutão, devora o que cabe a ele, junto a ti, e a tua tumba.